Neste cenário de campos verdejantes e colinas verdes, às margens do Ribeirão das Abelhas e do Borá, foi fundado o Arraial do Santíssimo Sacramento sob o patrocínio de Maria, depois de levantarem um cruzeiro e o cônego Hermógenes rezar a primeira missa da região. Assim começa a história de Sacramento, Minas Gerais, na presença de duas Marias, uma ausente e outra sempre presente, cobrindo com seu manto evangelizador toda a extensão das terras prósperas do Ribeirão das Abelhas e do Borá. Interessante que, quando resgatamos essa documentação, nós viemos a saber que a cidade de Sacramento, ela foi fundada por uma ordem especial do rei Dom João VI. Dom João VI se pronunciou na fundação da cidade de Sacramento. Houve um pedido do vigário do Desemboque, cônego Hermógenes Casimiro de Araújo Brunswick, que era vigário do Desemboque, que é uma vila, hoje distrito da cidade de Sacramento, uma vila de 1743. E o vigário de lá, sentindo a necessidade de administrar para o povo do sertão os ensinamentos evangélicos, pediu autorização ao bispo de Goiás, Dom Francisco Ferreira de Azevedo, autorização para fundar uma capela, que ele disse ao bispo que esta capela seria um marco, né, no meio do sertão, porque seria um lugar de pasto espiritual. O bispo remete o seu pedido ao rei Dom João VI, e Dom João VI, por uma carta que se encontra aqui, Dom João VI autoriza a fundação da cidade, dizendo que autorizava, porque o local seria para o bem das almas e lugar de pasto espiritual. O cônego Hermógenes Casimiro de Araújo tinha tanto poder que ele recebeu a incumbência de demarcar a sesmaria e entregar a concessão para pessoas que pudessem dar desenvolvimento, fazer com que essa sesmaria progredisse, desse emprego, fossem exploradas, enfim. E ele foi demarcando mais ou menos 8 mil alqueires de terra. Ele era inteligentíssimo, era o homem mais inteligente de toda a região, sem dúvida, o maior empreendedor, o homem mais famoso do sertão da farinha podre, que era o nome que tinha Triângulo Mineiro, era o homem mais importante de toda essa região e mais sábio. Então ele jamais ia pensar que isso aí fosse feito pelo Espírito Santo ou por obra não humana. Mas ele não teve dúvida, pôs o nome de Santa Maria. Mas ele achou tão bonito o local todo, a paisagem, que ele não só colocou o nome de Santa Maria, mas entregou para o irmão dele a concessão, Padre Antônio Alves Portela Domiense de Araújo. Em seguida, o Padre Antônio, com o auxílio dos escravos, construiu a capelinha. Que houve alguns massacres. Houve massacre de cigano, massacre de índio, massacre de brancos. Houve alguns massacres por aqui. E entre eles, houve uma briga de colonos, de capatazes e escravos. E os capatazes ou levaram a pior, ou ficaram muito zangados. Eu sei que eles puseram fogo no capelinho, pegaram a imagem da Virgem Maria e jogaram no Rio Grande. Então, dessa imagem não tiveram mais notícia. O interessante é que quando aí teve um médium que desenhou a capelinha e nos entregou. Falou, ah, você vai fazer capelinha? Eu não vou fazer, eu não sei. Estou estudando. Aqui, eu recebi esse desenho. É esse desenho. Daí. Aí veio um outro menino ainda, tem. O que, que ele pode ter? 12 anos de idade. Falou, tio, aqui que tinha capelinha, nesse local. Aí ele marcou a capelinha. A capela é um marco histórico. Assim, Sacramento,
elevada à condição de cidade em 1876, nasce de um ato religioso, sob a égide de duas Marias, com a grandiosa missão de ser um local especial na educação e na evangelização. O padre Dumiense, ele ficou com essa cesmaria de Santa Maria, né? E ali ele edificou uma fazenda que está lá, que é onde nasceu o capitão São Roque. Ele foi um padre muito piedoso, dedicado inteiramente à catequese dos índios e dos escravos. Mas ele teve um caso com uma escrava, filha de uma escrava, linda. Não é porque foi minha bisavó, não, tataravó, mas dizem que ela era muito linda. Ela chamava Eleodora e tinha o apelido de Janinha, porque ela era filha de uma escrava que chamava Jana. Ela teve um filho com o padre. Esse filho desapareceu no dia do nascimento. A escrava foi alforreada também no dia do nascimento do filho. E depois se casou com um colono branco. Ali o capitão São Roque construiu a sua casa, que está lá até hoje, é o casarão. Foi há pouco tempo os descendentes dele recuperaram a casa, né? E ali um dia veio morar também o senhor Mariano. O senhor Mariano, que era tio de seu Eurípides. Na espiritualidade superior, no entanto, a preparação desse pasto espiritual no Triângulo Mineiro, no século XIX, tem como motivação concreta a descida à terra de um espírito da esfera crística destinado a entrar para a história da educação e do espiritismo. Com métodos de ensino inéditos para os padrões da época e suas extraordinárias faculdades mediúnicas, ele deixaria inúmeros exemplos de amor ao próximo. Seu nome? Eurípides Barçanulfo. Como educador, Eurípides Barçanulfo coloca a educação a serviço das crianças mais pobres e adota, no Colégio Allan Kardec de Sacramento, os mesmos métodos de ensino de Pestalozzi, embora nada conhecesse sobre o educador suíço. Métodos esses de grande importância para a época e que são amplamente utilizados nos dias de hoje. A adoção de classes mistas, a abolição de castigos e recompensas, ensino de português, matemática, francês, inglês, latim, física, geometria, botânica, arte dramática, astronomia, zoologia, química, anatomia, filosofia, história do Brasil e universal, história das religiões, do espiritismo e fim dos exames tradicionais. Como médium, Barçanulfo desenvolve suas faculdades mediúnicas e segue rigorosamente os ensinos da doutrina espírita, codificada em meados do século XIX pelo também educador e discípulo de Pestalozzi, o francês Hippolyte Léon Denisard Rivail, mais conhecido como Allan Kardec. Vários fatos marcantes da história ocorrem durante os últimos 30 anos do século XIX. Na Europa se destacam a queda do Império de Napoleão III e a modernidade de cidades como Paris, Londres e Berlim. Os Estados Unidos começam a demonstrar sua força produtiva e econômica, a caminho de se tornarem a maior potência do mundo no século XX, já respirando ares de liberdade. No Brasil, a Lei do Ventre Livre e a Lei Áurea são marcos históricos de nosso avanço como povo civilizado. A escravidão
é abolida. A centralização política do Império torna-se um entrave às ideias progressistas. Acontece a primeira convenção republicana em Itu, São Paulo. Acaba a monarquia e se instaura a república. Editores do Rio de Janeiro começam a publicar em português as obras de Victor Hugo, Émile Zola, Georges Sand e Allan Kardec. No Triângulo Mineiro, a economia é basicamente rural. Começam a surgir os primeiros rebanhos de gado na região. Sacramento conserva costumes tradicionais de uma cidade pequena e a população vive longe das decisões nacionais, praticamente não tendo conhecimento dos acontecimentos na República. Anos antes, ocorre o casamento entre Hermógenes Ernesto de Araújo e Jerônima Pereira de Almeida. Ele é tratado carinhosamente como mojico e ela, meca. Família católica de hábitos simples. O casal tem 15 filhos. O terceiro recebe o nome de Eurípides Barçanufo. Ao nascer, em 1º de maio de 1880, sob os cuidados da parteira Ludovina. Os primeiros anos de Mujico e Meca são muito difíceis financeiramente. Apesar das dificuldades, o casal, preocupado com a educação dos filhos, deixa o menino Eurípides sob os cuidados do professor Joaquim Vaz de Melo, que o ensina a ler e a fazer contas. Seu interesse pelos livros chama a atenção do mestre. As brincadeiras de infância de Eurípides duram pouco tempo. O menino precisa se mudar da cidade para ajudar o pai no trabalho. Nesta casa comercial, hoje em ruínas, no lugar conhecido como Antiga Estação do Cipó, a 14 quilômetros do centro de Sacramento. Como o local fica próximo a um rio, o pequeno Eurípides pesca e vende os peixes para comprar livros. Nesta época, Sacramento assiste à chegada dos primeiros imigrantes vindos da Itália para substituir a mão de obra escrava nas plantações de café. Surgem as primeiras famílias de brasileiros descendentes de italianos. Eurípides, muito jovem, foi para o Colégio Miranda. E ganhou dos professores uma confiança muito grande e também acredito que pela formação moral que ele trazia como bagagem do seu espírito e uma vivência muito grande como experiências de outras existências, nós reconhecemos que o professor João Devil de Miranda foi um grande colaborador para que Eurípides reacendesse na sua consciência aquilo que realmente já estava armazenado dentro dele, chegando a ponto de que o diretor da escola, o professor João Devil de Miranda, procura o pai de Eurípides para falar que eles não tinham nada mais a informar ou a ensinar um aluno, coisa que a gente sabe que isso não é nem normal, né? Desde menino, Eurípides demonstra interesse por literatura e arte. No Colégio Miranda, desenvolve seus conhecimentos intelectuais. Durante os estudos básicos de Eurípides, Mojico hospeda um médico que traz alguns livros sobre sua profissão. Folheando esses livros, o menino se interessa em estudar medicina. Desde cedo, o desejo de ajudar os doentes está inculcado em seu espírito.
Eurípides participa da fundação de um grupo de arte dramática, escreve suas próprias obras e monta peças clássicas, alcançando fama na cidade e na região. A criação deste grupo teatral possibilita discussões sobre literatura, filosofia e arte. Eurípides relaciona-se com a família do compositor Carlos Gomes e são organizados saraus comuns na época, nos quais predominam peças musicais do período romântico e clássico e barroco. Após Eurípides concluir os estudos secundários, o professor Miranda diz ao pai que o rapaz não tem mais nada a aprender em seu colégio e que, portanto, deve fazer um curso superior numa cidade grande. Seu pai aceita a ideia e o matricula na Escola de Medicina da Marinha do Rio de Janeiro, para onde chegam a viajar duas vezes. Católica fervorosa, sua mãe, Dona Meca, não pode frequentar a igreja por causa de suas visões e estado emocional durante os ofícios religiosos. Seu ex-aluno, Dr. Tomás Novelino, conta que Dona Meca, só de pensar em se afastar do filho, tinha fortes crises de desmaios. Eurípides era um homem sem problemas materiais, sem problemas espirituais. Ele estava realizado, porque com 24 anos de idade ele já era diretor do Liceu Sacramentano, professor de todas as matérias, quando faltava um professor ele substituía. Ele era um intelectual reconhecido já em toda Minas Gerais e talvez no Brasil inteiro, mas ele tinha três grandes problemas. O primeiro dele era a doença da sua mãe, que o perturbava desde criança. O grande sonho de Eurípides é encontrar um meio de curar sua mãe. Ele curou quando se tornou espírita. O segundo grande problema dele chamava Senhor Mariano, o tio querido dele, que estava fazendo um movimento contrário à religião da família, estava envergonhando a sociedade sacramentana e da região com trabalhos do diabo em Santa Maria. E o terceiro problema dele era as bem-aventuranças. O seu Ferrúcio, ele lembrava, e está gravado, de seu Eurípides assistindo à missa dentro do presbitério, dentro do altar. Seu Eurípides tinha um lugar dentro do altar junto do padre. E enquanto o padre fazia o sermão, ele levava uma caderneta e ia anotando o sermão do padre. É da memória do povo, por exemplo, seu Eurípides saindo da matriz andando de fasto, para não dar as costas para o altar. Eu tenho todos os documentos da igreja que consegui xerocopiar. Há um silêncio abissal nos livros da igreja com relação a seu Eurípides. Seu Eurípides não é citado em nenhum livro da igreja, a não ser o livro de batismo dele. Ele conhecia a Bíblia com a palma da sua mão. Ele tinha uma memória fotográfica. Na época, os padres eram proibidos de entregar Bíblias a leigos, a irmãos leigos. Somente padres poderiam ter acesso à Bíblia, porque eles estudaram e estavam preparados para compreender seus mistérios. Os irmãos leigos não podiam ler Bíblia, porque eles não iriam entender, iriam fazer confusão. Era essa a filosofia predominante na época. Mas o padre tinha tanta confiança no saber de Eurípides, na facilidade com que ele assimilava as coisas, diretor do colégio da qual ele era professor. Os dois padres eram professores do colégio Liceu Sacramentano. Então, o padre entregou uma Bíblia. Eurípides chega à conclusão que, se ficar longe da mãe, Dona Meca, ela sofreria uma piora em seu estado emocional. Assim, desiste de seus projetos pessoais no Rio de Janeiro e permanece ao lado da mãe, em Sacramento. Segundo sua biógrafa, Corina Novelino, influenciado pela passagem de um médico em sua casa quando criança
e por livros sobre homeopatia emprestados por um estudioso sobre o assunto, o jovem Eurípides abre uma pequena farmácia, realizando o desejo de auxiliar os doentes pobres e também de curar os desmaios da mãe, Dona Meca. Em 31 de janeiro de 1902, Eurípides funda, juntamente com amigos, o Liceu Sacramentano de Ensino Fundamental e Médio. No mesmo ano, lança na cidade o jornal A Gazeta de Sacramento. É inevitável que um homem bom, culto, portador de caráter íntegro, exemplar e caridoso, e que desenvolve tantas atividades culturais em benefício da comunidade, se torne uma das figuras mais populares. Em 1902, Eurípides se candidata e, com expressiva votação, é eleito vereador especial, passando a se dedicar também à política local por 2 mandatos trienais. Com apenas 22 anos, Eurípides ocupava 5 funções de responsabilidades em Sacramento. Professor e diretor do Liceu Sacramentano, vereador, jornalista e secretário da Irmandade São Vicente de Paulo. E segundo consta, ali em Santa Maria, teria começado a acontecer fenômenos paranormais. E, sem explicação para o fato, buscaram um espírita em Uberaba, ou perto de Uberaba, em Peirópolis, ou chama Peirópolis justamente por isso, Frederico Peró. Frederico Peró era um espanhol que tinha um centro espírita lá em Peirópolis. Foram buscar ele para ver os fenômenos que estavam acontecendo em Santa Maria, já que não tinham encontrado uma solução para aquilo, né? E ele veio e constatou, pela crença dele, que se tratava de espíritos ou de manifestações espirituais, e começou ali a fazer um trabalho que os espíritas chamam de trabalho mediúnico em torno daquela fazenda, daquele, né? E até fundar ali o primeiro centro espírita rural, né? Em Santa Maria, que hoje, até hoje, eles dão continuidade aos trabalhos lá. Frederico Peiró é um anarquista espanhol, fugido de seu país no final do século XIX, que passa a residir em Uberaba e a estudar o Espiritismo. Ao viajar a trabalho para a Fazenda Santa Maria, percebe que existe uma comunidade de médiums no local. Frederico Peiró, ele era materialista. Quando aqui ele chegou em Bragança Paulista, depois veio para Uberaba, ele esteve em Veríssimo. Quando ele chegou em Veríssimo, eles pediram que ele frequentasse uma sessão espírita. E ele não quis. Ele disse que não, que ele era materialista, que ele não acreditava em nada. Mas como esse advogado era muito amigo dele, estava sempre pedindo, sabe? Vamos, um dia ele resolveu aí. Chegou lá. Lá tinha as mensagens escritas e psicofônicas. Viu uma mensagem psicofônica em castelhano. Ele era espanhol, ele entendia castelhano. E o espírito falou, terminou. Aí o presidente disse, só eu não entendi nada. E algum que entendeu aí, pode falar. Ele entendeu, não quis falar. E lá puseram a pedrinha no sapato do Frederico. Ele recebeu uma mensagem da mãe dele que dizia coisas só entre ele, dele e dela. E ele ficou tão impressionado que ele começou a estudar o Espiritismo e se tornou o maior
propagador do Espiritismo no Triângulo Mineiro. Foi um espírita por excelência. Que coisa maravilhosa, isso. As panelas andavam, passeavam pelas casas. As janelas abriam e fechavam à noite, embora estivessem trancadas. As portas batiam à noite, embora estivessem com tramelas. Enfim, ouvia-se vozes de pessoas que não estavam na casa. Todos estavam dormindo. Outras casas viam os vultos, viam assombrações. Eram todos efeitos físicos. Parecia que havia uma tempestade de pedras sobre a casa e não havia nada. Não havia chuva, não havia nada. Havia casa em que as pessoas que lá chegavam tinham a roupa marcada de mãos cheias de barro e não sentia a mão batendo nas roupas dessas pessoas. Ficava só as marcas. Então, esses fenômenos físicos, esses fenômenos de efeitos físicos, é que transtornou essa região e coincidiu com a vinda do Tsinhô Mariano para cá. O Tsinhô Mariano se casou com a neta do capitão São Roque, líder ruralista, grande católico, amigo dos padres, filho de padre, um cara extraordinariamente religioso. Não aceitava de jeito nenhum trabalho que não fosse um trabalho dirigido por padres. O vô São Roque e o Tsinhô Mariano se desentendem, porque Frederico Peró vem aqui, ouve os camponeses, ajuda o Tsinhô Mariano a montar o movimento espírita, organiza o grupo, mostra que isso aí é coisa de Deus, que eles têm uma missão a cumprir, a missão é desenvolvida. O Tsinhô Mariano funda o Centro Espírita Fé e Amor. 28 de agosto de 1900. Dava mensagem pela mesinha. Então a mesinha dava as pancadas e tinha um secretário na mesa atrás que escrevia a mensagem. Achei que todos punham a mão assim, ó, espalmada. E a mesa batia. Aí batia, virava, igual o telégrafo da Mogiana, quase imitando. Ele recebia as pancadas lá, que a mesa batia, assim, ó, tá, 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 tá. Tinha que ser de efeito físico, tinha que ter efeito físico. Se não tivesse efeito físico, não podia trabalhar na mesinha. E ali ele ia devagarzinho, como o senhor sabe, que nem o aluno que entra no AEIOU para aprender a progredir, a frasear as coisas. Ele já foi melhorando, já foi caminhando para o outro sistema, porque o senhor foi no começo mesmo. O senhor Mariano era da família católica, materialista, ideia materialista, ferrenho. É tanto assim que os filhos dele, os primeiros, ele queria pôr o nome de Madeira, Jatubá, Arueira, sei lá o que, Muliana, é por aí afora. Frederico Peiró constata a presença de inúmeros médiuns, psicógrafos, psicofônicos, de efeitos físicos, de cura e com outros tipos de mediunidade. O espanhol propõe aos habitantes da Fazenda Santa Maria disciplina e metodologia no desenvolvimento dessas faculdades especiais. Assim, pode-se afirmar que se repetem neste local os fenômenos espirituais ocorridos em 1848 com as irmãs Fox da cidade de Hydesville, nos Estados Unidos. Esses acontecimentos na cidade americana são conhecidos pelos estudiosos como o início do espiritualismo moderno. É motivo de grande preocupação para Eurípides a conversão ao espiritismo de inúmeros dos seus parentes que moram na Fazenda Santa Maria, principalmente sua madrinha, Dona Emerenciana Mendonça, Dona Sana, e o tio materno, Mariano Cunha, conhecido como Senhor Mariano. Para a decepção de Eurípides, seu tio
assume a liderança do grupo de médiuns. Quando vê o afilhado, Dona Sana lhe fala da quantidade de fenômenos mediúnicos dos quais é testemunha nas sessões espíritas na Fazenda Santa Maria e das significativas pregações evangélicas realizadas por gente humilde, analfabetos e semi-analfabetos. Eurípides, um católico fervoroso, mantém longas discussões sobre o assunto com o tio, tentando fazê-lo desistir de seguir o Espiritismo. Ao sair da monarquia, o Brasil começa a respirar ares republicanos, concedendo aos seus cidadãos liberdades nunca antes alcançadas. A nova Constituição garante liberdade de culto e de pensamento, mas por pressão da religião católica, de positivistas e de médicos alopáticos, o Código Civil Brasileiro de 1890 considera a prática do Espiritismo crime. Médios e frequentadores de grupos espíritas são presos. Os maçons e protestantes também sofrem ataques desrespeitosos por parte da igreja. O médico espírita Dr. Bezerra de Menezes, em sua coluna no jornal O País, sob o pseudônimo de Max, afirma que essa lei decretada no Brasil demonstra um atraso medieval e que mais se assemelha a um castigo da época da Inquisição. Os espíritas são perseguidos e os locais nos quais se realizam palestras e sessões mediúnicas são apedrejados pela população católica, incentivada por padres e bispos que se empenham em mostrar ao seu rebanho o lado demoníaco do espiritismo. Os espíritas afirmam que suas práticas religiosas e filosóficas são baseadas no Evangelho do Cristo e que seus princípios são frutos de pesquisas sérias. Nesse período, no Rio de Janeiro, são fundados vários grupos de intelectuais para estudar a doutrina de Kardec, destacando-se o do advogado Antônio Sayão, pai da cantora lírica Bidu Sayão. Esses grupos espíritas exigem o fim da escravidão e apoiam a República. É de um desses grupos que surge o movimento que fundou a centenária Federação Espírita Brasileira, em 1884. Intelectuais, políticos, médicos, militares e jornalistas como Quintino Bocaiúva, Joaquim Nabuco, Saldanha Marinho, Bezerra de Menezes, Bittencourt Sampaio e Artur Azevedo simpatizam com o espiritismo ou se tornam espíritas. Entre as mulheres se destaca a educadora Anália Franco. Os escritores Machado de Assis e José de Alencar fazem parte dos incrédulos e afirmam que o espiritismo é, abre aspas, uma fábrica de loucos, fecha aspas. Em Sacramento, Eurípides Barçanufo toma conhecimento da opinião dos dois grandes, grandes escritores brasileiros. Eu sei que o presidente lá do Rio, da Federação Espírita, ficou sabendo que Bezerra de Menezes estava manifestando aqui em Minas. E mandou um mensageiro aqui. Mandou um mensageiro aqui, o mensageiro chegou aí, olhou tudo aí e tal. E ele mandou um livro, depois da morte de Leon Denis, não é? Ciente da chegada de Mariano Cunha a Sacramento, Eurípides pede para a sua mãe, Dona Meca,
preparar a cama do tio em seu quarto, como de costume. Mal se recolhem e Eurípides, impaciente, inicia não um diálogo, mas um verdadeiro duelo de conceitos religiosos e filosóficos, tentando demover o senhor marinheiro da prática do espiritismo. Seu tio argumenta no limite do seu entendimento. A conversa se estende por horas e Mariano dá sinais de exaustão mental, pois o sobrinho lhe exige mais do que sua capacidade intelectual permitia absorver. O duelo, por fim, tem um vencedor aparente. E Mariano diz ao sobrinho, num misto de rudeza e ternura, desisto. Sou um homem rude do campo, que não tem condições de discutir ideias religiosas com você, que é um moço aperparado, estudioso e fala diversos idiomas. Tome, leia este livro. E entrega ao sobrinho o livro Depois da Morte, do filósofo e intelectual francês Léon Denis, lançado na França no final do século XIX. Obra que há mais de 100 anos fascina gerações devido ao seu conteúdo filosófico, literário e humanista. Aí entregou o livro, o senhor disse, pegou, logo no prefácio ele já baqueou, já amoleceu, e ficou lendo o livro, ele dormia, acordava, o senhor disse, está lendo o livro, ele falou, ele gostou do livro. O dia amanhece e o jovem Eurípides ainda continua a leitura, seduzido pelo linguajar e pela argumentação do continuador da obra de Allan Kardec. A partir daí, passa a olhar para o tio de uma maneira diferente. Mas a conversão definitiva de Eurípides ao espiritismo não se daria com a leitura de Depois da Morte, embora tenha sido este um momento decisivo que o levou a refletir sobre os postulados da doutrina dos espíritos. Começa o ano de 1904. Abalado em suas convicções na fé romana, Eurípides estuda o espiritismo e cada vez mais se afasta dos ofícios religiosos da igreja. Um, porém, sobrepõe-se aos demais, o das boas-aventuranças. É a velha questão que insiste em perturbar o jovem católico. E o Eurípides vem à Sexta-feira da Paixão e chega em Santa Maria, viu que o trabalho estava sendo realizado na casa de um camponês. Se dirigiu àquela casa e lá chegando sofreu uma primeira surpresa. Todos os habitantes de Santa Maria estavam presentes. Unanimidade. Não havia um contrário. Todos eles eram espíritas e participavam daquele trabalho. Segundo fato que espantou Eurípides, se todos estavam presentes, não havia necessidade de lugares vagos. E lá estavam dois lugares vagos, um para ele, outro para o companheiro que ele trouxe. Então sabiam previamente que ele lá estaria e ele não avisou ninguém que viria aos trabalhos. Depois o maior espanto é que Eurípides assistiu respeitosamente à abertura dos trabalhos, à prece do senhor Mariano, à explicação do texto que foi lido e depois o senhor Mariano informou que ia passar para os trabalhos mediúnicos. E nesse instante, depois ele contou, mas mentalmente, Eurípides teria dito, se isto for verdadeiro, se os mortos puderem voltar, eu gostaria que João Evangelista me informasse através do Aristides, um dos que compunham a mesa de médiuns, e ele conhecia todos, porque todos eram parentes dele, pela origem até,
através de Aristides, as bem-aventuranças. Aristides não sabia a fazer o ó com a garrafa. Ele era analfabeto e falava como fosse estudado. Tinha um coração grandioso. Era muito bom, uma pessoa boníssima, prestativa, caridosa, mas era oco de inteligência, vazio de inteligência. E não tinha tido oportunidade de frequentar escolas. Então, por isso que Eurípides pediu que João Evangelista explicasse, por intermédio de Aristides, as bem-aventuranças. Não tem dúvida. Aristides levanta-se e faz a mais linda explanação bíblica que Eurípides tinha visto até então, ouvido até então. Aristides explica bem-aventurança por bem-aventurança, à luz de três leis fundamentais da doutrina espírita. A primeira, a lei do amor. A segunda, a lei da reencarnação. A terceira, a lei do progresso. Cada um de nós conquista aquilo que Jesus prometeu pelos seus próprios esforços. E Aristides explica isso com uma clareza irrefutável, com uma lógica que Eurípides ficou abismado. E no final ele diz: João, o evangelista. Não precisa dizer mais nada, Eurípides se torna espírita. É aí que acabou de completar a derrubada dele. Então, o senhor Mariano foi o portal do senhor Eurípides. A estrada de Damasco de Eurípides Barçanufo foi Santa Maria. É igual São Paulo e Estevão. Sem Estevão não tinha São Paulo. Senhor Eurípides sem Mariano, no meu modo de ver, não tinha senhor Eurípides. Ele deu um testemunho dos maiores, o compadre senhor Mariano. Ele foi meu compadre, a filha mais velha, a fiada dele. Chegava as pessoas obsidiadas, ele punha lá numa casinha, eu ia para a escola, chegava lá e encontrava ele dando, pondo comida na boca daquele pessoal. Dois, três, que sarava, chegava mais dois, isso foi a vida do senhor Mariano. Foi um pioneiro do espiritismo no Triângulo Mineiro, foi. Os espíritos tinham respondido ao seu desafio. Não restam mais dúvidas. Eurípides constata que os homens, após a morte do corpo físico, sobrevivem e podem se comunicar com os chamados vivos através dos médiuns. Esse episódio, aliado à mais perfeita compreensão de Deus que encontrara nos argumentos de Leon Denis, em Depois da Morte, faz com que Eurípides Barçanufo descerre definitivamente o véu da ignorância espiritual que o dominava até então. Depois de ir à Fazenda Santa Maria para educar sua mediunidade com Mariano Cunha e Frederico Peiró, sua conversão se completa. Todos os momentos difíceis pelos quais passa, devido à sua decisão, Eurípides encontra sempre o apoio necessário junto ao tio e aos médiuns da Fazenda Santa Maria. Pela mediunidade do tio Mariano Cunha, é orientado pelo espírito do doutor Bezerra de Menezes, após descobrir que possui vários tipos de mediunidade, inclusive algumas raríssimas. Eurípides constata que nos princípios espíritas sua cristandade será mais bem empregada em favor do próximo. Tem início a missão de um verdadeiro apóstolo de Cristo em terras brasileiras. Nós estamos diante do casarão da Fazenda Santa Maria, onde Senhor Mariano tinha o seu centro espírita e onde Eurípides Barçanufo desenvolveu a sua mediunidade. Na segunda janela desse casarão, Eurípides Barçanufo se hospedava. Inclusive, durante 3 meses, logo após sua conversão, quando ele abandonou a Igreja Católica, entregou todos os documentos da Associação São Vicente de Paulo,
que ele presidia para os católicos, devolveu para os padres, e aqui ele ficou 3 meses, onde ele acabou desenvolvendo todas as suas capacidades mediúnicas junto com o seu tio, o senhor Mariano. Como ele vinha da igreja católica e tinha uma influência muito grande, os pais ficaram com medo, natural naquela época, pois o espiritismo era muito pouco conhecido, de que Eurípedes estava subjugado ou passando por situações em que não era mais compatível com aquilo que ele havia aprendido e ensinado. Eurípedes foi prevenido pelos espíritos de que todos o abandonariam após essa conversão. Eurípedes, naquele dia que o senhor Mariano recebe Vicente de Paulo e dá orientação para ele, para que ele entregasse o cargo de presidente da Irmandade Vicente de Paulo, porque ele tinha uma missão que os irmãos da Irmandade tinham condições de dar continuidade ao belo trabalho caritativo que eles faziam em Sacramento, e que não era por acaso que ele era presidente da Irmandade Vicente de Paulo e que ele tinha ajudado a fundar aquela Irmandade, porque ele, Vicente de Paulo, é o protetor e inspirador dele desde criança, e que contou para ele alguns fatos da vida infantil dele, da vida juvenil, da qual ele, Vicente de Paulo, teria participado. E ele informa a Eurípides naquele dia que Eurípides iria perder tudo, mas quando perdesse tudo, estaria no momento de realizar a sua grande missão. E depois disso, ele só deslanchou em todos os setores. Em todos os setores. Tudo que Eurípides Barçalufo punha a mão dava certo. Em todos os setores. Mas naquele dia, quando terminaram os trabalhos, já estava à noite. E ele então chega para o senhor Mariano e fala: senhor Mariano, aonde mora o Carlos? O senhor Carlos é um doente que tem o nome de Carlos. Aí ele falou: o Carlos mora depois dessa selva aí. Ele mora numa casinha isolada daqui. Por quê? Nós temos que visitá-lo. Amanhã cedo nós vamos lá. Não, senhor, nós temos que ir hoje, porque faz 3 dias que o Carlos não tem alimento e nem água. Nós temos que ir hoje. Mas a selva, floresta, tem animais perigosos. Mas nós estamos a serviço de Deus, não estamos, tio senhor? Nós não temos que temer isso. Vamos lá visitar o Carlos. Arriaram o cavalo, foram. Chegaram, levaram víveres e levaram água. Chegaram lá, realmente o Carlos estava sem alimento e sem água. Eurípides deu alimento, deu o passe e na saída deu-lhe um beijo na testa. Iniciava-se a primeira grande cura de Eurípides, a segunda foi sua mãe, a primeira foi do Carlos. Era um leproso que se encontrava isolado em Santa Maria esperando a morte, porque ninguém mais o visitava de medo da doença. Eurípides o curou. Isso está na tradição oral nossa, né, Marileia? As pessoas passavam mal em algum lugar, aqui, e de repente se Eurípides chegava, sem chamar, sem comunicar, se Eurípides chegava na casa da pessoa enferma, né? Isso aconteceu com meu próprio pai. Mas eu contei do meu... Meu pai contava que minha avó já tinha perdido 2 irmãozinhos do papai com croupe. Difteria, né? É. E o papai contraiu a doença também e começou a passar mal, né? De repente chegou a ser Eurípides, medicou, chamou umas pessoas e disse: ó, confie, não abandone a mãe do menino. Meu avô era mascate, viajava muito. Não abandone ela até eu voltar, porque o menino corre risco de vida. Mas ninguém tinha chamado ser Eurípides, ele chegou lá. E quando foi na madrugada, ele voltou. Voltou, mediu a febre do papai, quando menino, 5 anos, falou: pode ir embora todo mundo, que não, o perigo passou. Ao adotar o Espiritismo como sua nova filosofia de vida, Eurípides cria, em 11 de junho de 1904, o culto das 9 horas,
em que pessoas de todos os credos religiosos pedem a ajuda espiritual para si e para seus familiares, recebendo fluidos de espíritos benfeitores por meio de médiuns espíritas. O tio Eurípedes, ele teve uma intuição de fundar o culto às 9 horas da manhã. E esse culto foi fundado em 1904. O dia que ele faleceu, no outro dia, vovó Meca prosseguiu com o culto. E depois, no desencarne da vovó, nós, a mamãe aqui fazia o culto, todos faziam culto, entendeu? Mas quem permaneceu com o culto foi a mamãe. Isso foi acontecendo de 1904, mês a mês, dia a dia, ano passava ano, até 1907, começo de 1907, quando Eurípides Barçanufo, desesperado, resolveu fechar o colégio. Não tinha mais aluno, não tinha mais professor, não tinha mais dinheiro para pagar o colégio, estava falido. Tinha, o único dinheiro que Eurípides tinha era o ordenado que o seu pai lhe pagava para fazer a escrita do armazém comercial do pai, que já era próspero bem antes dele se tornar espírita. E quando Eurípides chorava copiosamente, porque ia fechar o colégio, porque tinha acabado tudo e ele não tinha mais recursos para dar continuidade, ele tinha até colocado uma placa em frente ao colégio que dava aula de diversas matérias, e aquela placa não atraiu nenhum aluno, e ele então estava desesperado. Quando surge um espírito de grande luz que se identifica para ele. Nessa altura, Eurípides já tinha todas as mediunidades que Kardec dá notícia no Livro dos Médiuns desenvolvidas. E ele então conscientemente diz para si mesmo: eu estou sendo mistificado. Um espírito desta categoria não se comunicaria comigo no estado emocional que eu me encontro. Isto é mistificação. E repele o espírito. Mas como ele tinha todas as mediunidades e o espírito é muito poderoso, ele foi induzido a ficar inconsciente. E pela psicografia inconsciente, ele escreveu um bilhete mais ou menos assim. Pode ser que tenha até outros termos. Esse bilhete está transcrito no livro da Corina Novellino, Eurípides, o Homem e a Missão. Meu filho, não feche a escola. Apague da placa liceu sacramentano, que guarda resquícios da vaidade humana. Escreva no local Colégio Allan Kardec. Dê aulas do Evangelho do meu filho às quartas-feiras e monte um curso de astronomia. Repito, monte um curso de astronomia. O novo colégio terá a proteção do meu manto de amor. Maria, serva de Deus. Ele foi lá correndo, apagou da placa liceu sacramentano, escreveu Colégio Allan Kardec. Comunicou o fato aos seus companheiros de Santa Maria e passou a dar aulas do Evangelho de Jesus às quartas-feiras e montou o curso de astronomia. Mas ele não tinha alunos. Os primeiros alunos foram alguns companheiros, a mãe dele, alguns companheiros que foram se tornando espíritas, e os confrades de Santa Maria, que iam para lá assistir às aulas. Mas não era só isso. Eles eram médiuns de efeitos físicos e ajudaram Eurípides Barçanufo a montar um aparato espiritual. O homem não havia descoberto as técnicas de comunicações que hoje nós temos. Eurípides falava no Colégio Allan Kardec e sua voz era ouvida em todas as casas da região. E eu tenho o depoimento de uma senhora que eu amei muito como minha avó. Não foi minha avó, ela gostava que eu chamasse ela de Nona, Concheta Lenza Cerque, entendeu? Ela morreu com 93 anos, muito lúcida, e toda vez que eu vim aqui eu ia visitar a Nona. E ela lembrava da figura de Senhor Eurípides. E Senhor Eurípides, às 9 horas, fazia uma prece.
lá no colégio dele. Então, ela morava a uma certa distância. E ela falava: mãe, mamãe, quem está gritando? A mãe dela respondia: é o espírita que está rezando. Mediunidade de efeito físico dele, dos demais companheiros de Santa Maria presentes, que dava condições aos espíritos de produzir esse fenômeno. E através desse fenômeno, Eurípides reconquista amigos, professores, alunos, e logo logo o Colégio Allan Kardec se torna no principal estabelecimento de ensino do Triângulo Mineiro, de Minas Gerais, e está para ser conferido, talvez até do Brasil, porque na época se aplicava a pedagogia da palmatória, do prêmio e do castigo. O professor trazia nas mãos uma palmatória e na outra mão grãos de cereais para castigar os alunos ajoelhados quando esses errassem as lições. E trazia a vontade de premiar aqueles que se destacavam. Eurípides substituiu tudo isso pela filosofia, pela pedagogia de Pestalozzi, a pedagogia do amor. Então isto, nessa época, foi uma verdadeira revolução no ensino. Os inspetores federais que visitavam o sacramento, e há relatórios dizendo isto, que nunca viram coisa igual, que a técnica didática do professor era inigualável, que ele fazia os seus alunos estudarem com prazer, que os alunos tinham prazer de aprender e que todos os seus alunos tinham alto grau de aproveitamento e que isso era coisa raríssima. E o Colégio Allan Kardec foi se destacando, ao ponto de se tornar, nas provas de fim de ano, um verdadeiro conclave brasileiro de intelectualidade. Os intelectuais vinham para Sacramento para assistir os exames finais dos alunos de Eurípides Barçanufo, porque era um show de sabedoria, um show de conhecimento. Pelo lado material, pelo lado terreno, não era para ter, na minha concepção, não era para esse colégio de Sr. Eurípides ter prosseguido. Porque dentro de uma cidade essencialmente católica, né? De repente um colégio espírita, que era uma coisa que se dizia na época... Assustava, né? Assustava, o espiritismo, né? A gente tinha medo. Eu não sei te explicar isso no campo material, por que que esses meninos estavam no colégio de Eurípides. Ou das duas, uma, ou o ensino era por demais excelente, ou tem uma força espiritual, como a Marileia colocou nisso daí, né, Marileia? Porque pelos olhos da carne, você está entendendo, não era para ter vingado esse colégio, Sr. Eurípides, mesmo porque os padres continuaram a ter colégio. Eurípides abre a farmácia espírita Esperança e Caridade, com a ajuda financeira de seu pai Mugico, de Frederico Peiró, de Azarias Arantes e de Dona Maria Leite. Eurípides manda buscar os remédios de manipulação na Casa Fretan e na Drogaria do Leão, ambas na Rua São Bento, em São Paulo. Nós estamos diante da casa comercial do Sr. Mugico, pai de Eurípides Barçanufo, fundada em 1894. Ao lado da casa, onde hoje é a agência de Correios, é que se encontrava a farmácia de Eurípides Barçanufo. No preparo das manipulações de remédios e no atendimento da população, ajudam sua mãe, Dona Meca, e as irmãs Ederite e Eurídice, mais conhecida como Sinhazinha. Dona Amália Ferreira de Melo é outra importante colaboradora do médium e passa a ser sua dedicada secretária. Essa farmácia, toda a construção, ela foi transferida para a Chácara Triângulo, onde hoje existe o Recanto da Prece, dirigida por suas sobrinhas netas, Eigorina e Nizinha Cunha.
Aí eu vim lá da cidade, muito feliz, né, de ter comprado o quarto do tio Eurípides, né? Cheguei aqui e falei, pai, eu comprei o quarto do tio Eurípides. Ele falou assim, muito bem, minha filha, mas você tem dinheiro? Foi, eu falei assim, ó, eu toda a vida pensei em ter uma libertação, comprar uma conduçãozinha para mim se locomover, né? E eu tenho um pecúriozinho que meu irmão me deu e tudo. Então, vamos para o quarto de Eurípides. Com amigos e familiares, Eurípides forma um grupo de estudos sobre o Espiritismo. Em 27 de janeiro de 1905, criam o Grupo Espírita Esperança e Caridade. O pasto espiritual produz seus frutos. O grupo imediatamente adota uma máxima do Espiritismo: fora da caridade não há salvação. Começando a ajudar os mais carentes, sem perguntar sobre sua religião, dando prioridade à saúde e à educação. O centenário Grupo de Estudos da Doutrina dos Espíritos prossegue até hoje sua trajetória, espalhando amor ao próximo na pequena e bela Sacramento. Em janeiro de 1907, abre o Colégio Allan Kardec. Como médium, Eurípides presta atendimento gratuito em domicílio, receitando, sob orientação espiritual do Dr. Bezerra de Menezes, o mesmo que defendeu o Espiritismo e os espíritas de ataques no final do século XIX. Bezerra de Menezes é considerado o médico dos pobres por estudiosos e praticantes da doutrina espírita. O humanista e homem público convertido ao Espiritismo nasceu no Ceará, mas viveu a maior parte de sua vida no Rio de Janeiro. Faleceu em 1900 aos 69 anos. Ele era homeopata, ele era poliglota, ele era professor, ele era uma pessoa culta, ele falava duas ou três línguas. Então, essa pessoa tinha que ter destaque dentro da Câmara. O senhor Eurípides teve destaque dentro da Câmara. Estou até aqui, por incrível que pareça, apareceu aqui, sem a gente esperar, apareceu o livro do senhor Eurípides aqui. Então, você veja bem, as atas da Câmara, né? Ele era o secretário da Câmara. Ele lavrava as atas e ele assinava com o presidente. Então era uma pessoa de destaque. Necessariamente, senhor Eurípides era uma pessoa de destaque. O presidente da Câmara é o coronel Zé Afonso, está assinado aqui, ó. Coronel Zé Afonso de Almeida. Presidente e o secretário Eurípides Barçanuf. Quando se torna espírita, em 1904, assume a defesa dos ideais da doutrina, propõe e aprova leis que trazem muitos benefícios inimagináveis para uma cidade do tamanho de Sacramento. Citamos apenas a linha de bondes e a usina elétrica do Cajuru, tipos de benfeitorias inexistentes, inclusive em algumas capitais e grandes municípios do Brasil. Eurípides Barçanuf, juntamente com toda a pleia de vereadores que trabalhavam junto com ele, empenharam um projeto junto à Câmara Municipal de Sacramento daquela época para a construção da usina hidrelétrica Cajuru. E a partir daí chegou o progresso à nossa cidade, que até então tudo passava perto. De repente começou a passar dentro, a energia chegava dentro da cidade, as informações, os bondes, os trens. Então era a visão que ele tinha de um futuro. Lutava sempre buscando desenvolver não só a parte religiosa, procurando ajudar os mais necessitados, sempre ao lado dos mais simples, dos mais humildes, mas também como um homem público, a colaboração que ele trouxe para a nossa comunidade. De suma importância para uma comunidade pequena do interior, mas com uma visão grande, futurista, já projetando um Sacramento que nós temos hoje e com certeza nós teremos aí ainda que desenvolver muito, mas muito foi feito por ele, deixando a porta aberta, deixando o caminho aberto para que outros administradores pudessem somar e trazer mais para a nossa cidade. E o que mais nos chama a atenção do trabalho do Eurípides como homem público
foi que o Estado de Minas Gerais dá uma modificação na legislação, ampliando o mandato dos vereadores de 4 para 6 anos. E Eurípedes, então, faz uma carta, um termo, comunicando ao presidente da Câmara que ele estava dispensando a extensão dos 2 anos, porque o povo havia votado para que ele cumprisse um mandato de 4 anos. Ele não sabia se era do interesse do povo a permanência dele. Ele não concordou, então ele deixou a cadeira. Lamentado muito pelos vereadores, há uma lamentação dos vereadores quando ele deixou a Câmara. A espiritualidade superior o chama para se dedicar exclusivamente ao socorro dos aflitos e às curas através dos seus dons mediúnicos. A mediunidade de cura é a mais requisitada e o médium passa a ser procurado na farmácia por um número cada vez maior de pessoas. Segundo o Dr. Tomás Novellino, grande admirador do educador e médium de Sacramento, uma das faculdades mediúnicas mais impressionantes de Eurípides era a do desdobramento. Barçagufo foi realmente o apóstolo da caridade, antes de tudo. Ele é uma figura complexa, mas eu colocaria em primeiro plano a caridade na pessoa de Barçagufo. A vida dele foi inteiramente doada à população, não apenas de Sacramento, da cidade de Sacramento, onde ele viveu, mas vinham pessoas do Brasil inteiro para consultá-lo, receber os benefícios da sua extrema bondade e da sua mediunidade. Porque, como médium, ele, de desdobramento, antes de tudo, ele foi o mais importante na história da mediunidade no Brasil. Os alunos dele contavam, os ex-alunos, que ele estava na sala de aula, de repente entrava numa sonolência, né? Passado alguns minutos, ele retornava às atividades e falava: estive lá em lugar tal, curei fulano, assisti a um parto, e depois eles iam e comprovavam que realmente aquilo aconteceu. Que ele esteve lá naquele lugar, atendeu alguém, e no entanto, os alunos continuavam vendo ele ali em sonolência dentro da sala de aula. Numa desses momentos culminantes da mediunidade, no colégio dele, durante a aula, ele voltou do transe e disse para os alunos: acabei de realizar um parto difícil e o marido dessa senhora que deu à luz a um menino, o marido vem vindo aqui para o colégio para me chamar, para que eu faça o parto. Mas eu já fiz. Ele vem vindo a cavalo, está subindo as escadas, apeou o cavalo, está subindo os degraus, vai bater na porta, vocês se levantem, cumprimentem e sentem. Nesse exato momento, abriu a porta, entrou o marido, nervoso: por favor, professor Barçagufo, venha ver minha mulher fazer o parto dela. Porque ele fazia parto, ele era muito conhecido como médium parteiro. Ele disse: já fiz o parto. Não é possível, replicou o marido, porque eu teria visto o senhor a caminho. O caminho é um só. Não, mas eu já fiz o parto, nasceu um belo menino, meus parabéns. O marido não acreditou, ainda pegou o Barçagufo pelo braço e levou até sua casa. Barçagufo, homem acessível, generoso, acompanhou o marido. E a esposa, com o bebê no colo, quando viu o Barçagufo entrar com o marido, disse: professor Barçagufo, não precisava ter voltado, eu estou passando muito bem com a criança. Quer dizer, estou citando um caso entre dezenas e dezenas e dezenas de casos em que o Barçagufo atuou como médium parteiro. Porque quem fazia o parto, o espírito, era o Dr. Bezerra de Menezes. Um espírito conhecido no Brasil inteiro. A cidade de Sacramento e o médium espírita ficavam famosos. Seu prestígio cresce cada vez mais. Aumenta o volume de cartas que recebe diariamente de várias partes do Brasil com pedidos de receitas e remédios.
E ele estava num desses passeios com seus alunos e uma linda pedra que se prestava, parecia polida, que se prestava a escrever. Então ele pediu para os alunos pegarem a caneta, que usava a caneta tinteiro, e cada um escreveu o nome naquela pedra. Eles escreveram, ele joga a pedra no Rio Borá, no Ribeirão Borá, e volta com os alunos para o Colégio Allan Kardec. Quando chegou no Colégio Allan Kardec, a pedra estava em cima da mesa principal dele. Os alunos ficaram espantados. Segundo sua assistente, Dona Amália Ferreira de Melo, muitas pessoas que vinham buscar soluções para suas doenças e que não conheciam pessoalmente o médium, já encontravam o remédio pronto nas mãos de Eurípides, que o entregava dizendo: "Vá depressa, meu amigo, a doença não espera." Tinha uma mulher, um casal, uma família na fazenda, e a mulher estava muito ruim, mas ruim mesmo para morrer. Então, que a mulher falou assim: "Vai, fulano, não me lembro os nomes, e você vai lá e fala com o senhor Eurípides para ele mandar um remédio para mim, que eu estou muito ruim." Ela nem citou o que tinha, tão ruim que ela estava. E ele, então, colocou um vidro num embornalzinho e montou a cavalo e veio. Chegando aí, ele parou na primeira esquina, no primeiro ponto de venda. E lá ele se bebeu um pouco e adormeceu por ali. E ele voltou para casa e passando por um rego de água, e tinha chovido na cabeceira, e a água ficou meia turva. Ele já lembrou que tinha vindo aqui em Sacramento pegar um remédio com o senhor Eurípides. Ele pegou e encheu a garrafa de água, tampou e levou. E falou assim: "O senhor Eurípides mandou essa garrafa de água, de remédio, falou que é para você tomar de duas em duas horas." E a mulher, do ruim como estava, né, esperando o remédio. E a mulher tomou, quando terminou, ela falou assim: "Você volta e fala para o senhor Eurípides que eu melhorei. Estou bem melhor, mas eu preciso de outra receita para eu ter terminar de sarar." E ele então voltou. Aí ele já veio direto, né? Quando ele chegou, que ele desceu do cavalo, que ele foi para bater na porta, o senhor Eurípides já chegou na porta. E pegou a garrafa, foi lá, arrumou o remédio, né? E ele então, quando entregou, ele disse assim, que ele não tornasse a repetir o que ele tinha feito da primeira vez. Que ele achou que seu Eurípides não estava sabendo, né? Não ia adivinhar que já tinha o truque que ele tinha dado no nome dele, né? Que levar uma água no nome, como remédio no nome dele. Ele pediu que ele não repetisse. Há outros casos. Dulce Ribeiro de Melo, minha tia, ela era filha de Francisca de Castro de Melo. O nascimento dela foi uma coisa extraordinária. Francisca de Castro de Melo, minha avó, por parte de pai, ela era mulher do coronel João Ribeiro de Melo, dono de uma sesmaria que ficava nas proximidades de Araxá, chama Fazenda Caxambu. João Ribeiro de Melo, o pai, porque o filho foi meu pai, meu avô, ele já tinha relacionamento com Eurípides Barçanufo. E ele tinha tanta confiança em Eurípides que o parto de uma de suas filhas, a Marieta, foi feita por Eurípides Barçanufo em Sacramento. E ele pretendia que esse parto da Dulce também fosse feito por Eurípides Barçanufo. Mas a criança deu sinais de nascimento prematuramente. E ela se encontrava, segundo a parteira que estava assistindo, em posição errada, ia dar muita dificuldade no parto. Além de começar a rezar, ele mandou um capataz e um filho, em dois melhores cavalos que tinha, a galope a Sacramento, trazer Eurípides Barçanufo. Quando eles bateram na janela de Eurípides, e Eurípides veio com um remédio na mão, entregou para o capataz e disse: "Pode voltar que eu já assisti o nascimento da Dulce. Leve o remédio e as duas estão passando bem." Eles não acreditaram, porque eles vieram a galope. Não teria dado tempo de ser avisado e dele ter ido lá e voltar.
Quando chegaram lá na fazenda Caxambu, o meu avô confirmou que o Eurípides Barçanufo estivera lá, fizeram o parto e voltaram a Sacramento. O espírito dele deixou o corpo em Sacramento, foi logo que ele recebeu o chamamento da prece, deixou o corpo em Sacramento, se trasladou para a fazenda Caxambu, se materializou lá na bicorporação, fez o parto e retornou espiritualmente a Sacramento, enquanto os outros a galope vinham chamá-lo. Esse fato ocorreu na minha família. Senhor, porque aquela faculdade daquele jeito, isso aqui virou uma coisa. Tinha um padre Pedro aqui, falava, senhor, ir para um espiritismo dele e eu fazendo casa para alugar. É isso que o padre falava. Era o senhor Y com o espiritismo dele e ele fazendo casa para alugar, porque era gente chegando tudo quanto é a canto aqui para o Sacramento. Da cidade de Campinas, São Paulo, chega a Sacramento o célebre pregador católico padre Feliciano Yagi, desafiando o médium para um debate em praça pública. Durante o sermão de uma missa, o padre começa a falar contra o espiritismo. Mal pode imaginar o sacerdote católico que Eurípides, em desdobramento, assiste ao seu sermão. Quando lhe contam, o médium já sabe do ocorrido e das ofensas lançadas contra sua pessoa. Eurípides não se preocupa com ofensas pessoais, mas como é a doutrina espírita que está sendo duramente atingida, não tem alternativa senão aceitar o debate. Assim, em 28 de outubro de 1913, no coreto em frente à matriz de Sacramento, diante de uma plateia de mais de 2.000 pessoas, tem lugar a polêmica entre Eurípides e o padre desafiador. Tamanha é a superioridade de Eurípides sobre o seu rival que, após o debate, o povo carrega em triunfo pelas ruas da cidade. Dono do grupo teatral, dono do jornal, dono da farmácia, homem próspero, homem feliz, realizado em todo sentido, larga tudo para seguir uma doutrina exótica que ninguém conhece, que todo mundo considera a doutrina do diabo, ficou doido. Foi dominado pelo diabo. Era isso que ele foi considerado. Não é que eles faziam isso de má fé, não. Eles consideravam mesmo doido. Agora, de má fé foi o processo que fizeram contra Eurípides, né? Quem moveu o processo contra seu Eurípides foi o Círculo Católico de Uberaba? Foi. Quem que era o presidente do Círculo Católico de Uberaba? Era um farmacêutico. Denunciou ao promotor de Uberaba que em Sacramento Eurípides praticava medicina ilegal. Na lembrança do meu pai, acima da farmácia de seu Eurípides, no mesmo linhamento da rua, existia a farmácia do Dr. Antônio Augusto Neto, que havia formado em Ouro Preto, na melhor faculdade de farmácia do Brasil da época. Agora, a farmácia do Neto, segundo meu pai, ficou vazia, porque 30 metros abaixo, o povo afluía na farmácia de Eurípides, o remédio curava e não se pagava remédio. Uma farmácia luxuosa da época, que não vendia, e uma farmácia pequena com duas portas ali ao lado de um armazém do pai dele, e aquilo o povo fazia fila de 100 metros de fila para poder buscar remédio. Pode ser que esse processo movido lá em Uberaba, eu acredito que o clero bateu palma sim, você está entendendo? Mas não tem a participação direta do clero só porque era o Círculo Católico de Uberaba. Porque quem moveu foi o presidente do Círculo Católico de Uberaba, que era um médico. O promotor que fez a denúncia não conseguiu sustentar a tese até o final, porque os depoimentos que vinham em contrário derrubavam a tese da medicina ilegal, você está entendendo? Então, aquilo ficou de juiz para juiz, de promotor para promotor, até prescrever.
O processo prescreveu, não houve julgamento nele. Porque os juízes se declaravam suspeitos, né? E os depoimentos que vinham contradiziam a denúncia feita. Esses juízes viam mais benefício na atuação de seu Eurípides do que impedir a atuação dele. Talvez seja isso. Porque realmente naquela época, de 1917, seu Eurípides, eu acho que seu Eurípides já não tinha tempo para mais nada na vida dele. Tanto que meu pai, às vezes, papai falava assim, seu Eurípides não virou espírita não, ele não tinha tempo de ir na igreja, o povo não dava tempo, papai falava isso. Ele foi processado criminalmente, por exercício ilegal da medicina, só que ele nunca cobrou um tostão de ninguém e não usava nem aquela possibilidade, quem pode pagar, paga, quem não pode, não paga. Ninguém pagava. Ele dava de graça o que de graça recebia. Ele era um médium perfeito, não cobrava nada de ninguém, não aceitava doações, a não ser para as obras assistenciais. Frederico Peyrol foi um dos grandes doadores de Eurípides. Eu acredito, é um depoimento que eu estou dando, eu acredito sinceramente na santificação de seu Eurípides. Na minha concepção católica, seu Eurípides é um santo. Quem é santo é quem amou a Deus e quem serviu o próximo. Essas pessoas são santas. Conheço duas pessoas espíritas santas. Eu conheci duas pessoas santas na minha concepção. Santos mesmo, na minha concepção. Tomás Novelino, eu acho que é um santo. Que merecia, se fosse católico, ser canonizado, o doutor Tomás Novelino. E a dona Idalides Rezende, que foi irmã de seu Eurípides, uma pessoa que eu convivi com ela, o final da vida dela, né? Nasci nas mãos dela, que ela era parteira, né? Uma pessoa de uma caridade extrema. Seu Eurípides é um amigo de Deus. Seu Eurípides é uma pessoa que passou servindo a cidade e a pobreza. A espiritualidade de seu Eurípides é uma coisa extraordinária, isso não tem como negar. Não podemos afirmar taxativamente que Eurípides teve premonições de sua morte. Mas ele sabia. Ele sabia quando chegaria sua hora. Em 25 de abril de 1918, o educador e médium de Sacramento entra em estado alterado de consciência e pede a Dona Amália, já acostumada a esses transes, que anote o que ele vai descrever. Seu mentor espiritual, São Vicente de Paulo, o convida para um passeio em planos superiores e o avisa, meu filho, está terminada a sua missão na Terra. Estamos atingindo outra esfera. Em seguida, Eurípides, ainda em transe, transmite algumas orientações à secretária e desperta. Devido ao seu grau de evolução, o anúncio da própria morte não abala o médium. Em 18, com a febre espanhola, ele foi embora. A gripe espanhola chega ao Brasil. Milhares de pessoas morrem todos os dias. Dona Amália e Eurípides são acometidos desse terrível mal. Mesmo assim, por 3 dias... ele resiste e continua atendendo aos necessitados. Ironia da vida, os milhares de medicamentos fornecidos não servem para aquele que também arde em febre. A enfermidade mina as forças do apóstolo da caridade, que se dedica aos seus doentes até o aniquilamento e o limite da sua resistência física. A febre implacável, vence o corpo fragilizado do grande médium.
às 5h30 horas da manhã de 1º de novembro de 1918, Sacramento desperta com o impacto da notícia que ninguém quer ouvir. A cidade mineira perde o seu grande filho, vitimado por uma epidemia responsável pela morte de milhões de pessoas em todo o mundo. No plano espiritual, uma pleiade de espíritos da esfera crística o aguarda em festa. Bezerra de Menezes, São Vicente de Paulo, Santo Agostinho e todos os mentores que o acompanharam em sua jornada pelas terras dadivosas de Maria ausente, sob a égide de uma outra Maria que sempre cobriu com seu manto protetor o pasto espiritual, preparado para receber Eurípides Barçanuvo, o grande educador e médium espírita. Eurípides Barçanuvo deixa o mundo físico e sua família material. Porém, a família de Eurípides hoje é muito maior do que aquela presa aos laços de sangue e que viveu no começo do século XX. Sua família expandiu-se e continua levando adiante o ideal do espiritismo, codificado por um dos maiores nomes da humanidade, o educador e filósofo francês Allan Kardec, e preconizado por Eurípides, transformando sua fé em obras. Da herança espiritual deixada por Eurípides, apenas sua farmácia encerrou as atividades, mas permanecem prestando serviços à comunidade sacramentana desde 1907, o Colégio Allan Kardec e o Grupo Espírita Esperança e Caridade. O centenário culto do Evangelho, às 9 horas, que continua a ser praticado diariamente, sem interrupção, desde 11 de junho de 1904, o culto é realizado na Casa do Caminho, na Chácara Triângulo, ao lado do quarto onde Eurípides atendia as pessoas. Sob a coordenação de suas sobrinhas netas, Nizinha e Egorina Cunha, diariamente, dezenas de pessoas de Sacramento e de várias cidades brasileiras fazem preces no local, pedindo paz e proteção ao alto, para si, seus familiares e paz para o mundo. Acrescentada a esse patrimônio de Sacramento, a casa da Mei Mei na Chácara Triângulo, que presta apoio a mães e recém-nascidos. Outra obra de fundamental importância para Sacramento é o educandário pestaloziano Eurípides Barçanuvo, dirigido por uma descendente de Eurípides,
a educadora Alzira Bessa França Mui e outros bravos colaboradores, dando continuidade ao trabalho extraordinário do Dr. Tomás Novelino, Dona Aparecida Rebelo Novelino e Corina Novelino. Na Fazenda Santa Maria, onde se respira não só o ar de Eurípides, mas também o de Senhor Marignano e Frederico Peiró, permanecem em atividades o centenário Centro Espírita Fé e Amor, o albergue Senhor Mariano, a Casa do Pão, a pousada Novo Alvorecer, o bosque Tio Anjo, a cozinha Piloto e o Instituto Cultural Leopoldina Giovana de Araújo, que além do serviço filantrópico que presta, está construindo através de um grupo de professores universitários um moderno observatório astronômico e já em projeto a Faculdade de Astronomia. Uma obra com qualidades de primeiro mundo. A Casa Assistencial Dr. Bezerra de Menezes, com 40 leitos para crianças com deficiências físicas e mentais. Antigo sonho de Egorina Cunha, sobrinha neta de Eurípides. A casa foi construída e é mantida com a ajuda de mãos amigas e benfeitores. O pasto espiritual continua com sua tarefa de educar e evangelizar, tendo como modelo e guia Jesus. A voz de Eurípides Barçanufo ainda ecoa pelas terras dadivosas de Sacramento, sob as bênçãos de Maria, serva de Deus.